Take the overall award presented to Felipe DeFranco. Insônia, às vezes eu ficava muito ansioso. Aí eu vi que eu tava começando a ir por um buraco que não era o Felipe mais. Eu falei, cara, eu preciso me resgatar disso. Competição é algo que nasceu dentro de mim, o lado Felipe competitivo. O Felipe foi o cara que foi o desbravador e o cara que difundiu totalmente a categoria Menzik. Então, o Felipe Franco é um cara que conseguiu despertar muito desses sonhos em uma nação inteira, que é o Brasil. Eu não trocaria minha infância por nada nesse mundo, nada. Ele faz uma ligação com você muito forte, muito verdadeira. Isso. Que é o que torna ele campeão.